Blog do Paulinho. Mago, decepção com ela por ela ter processado e o senhor vencido 3 vezes, teve alguma, presidente? Não, absolutamente, isso é um assunto que eu não toco. Quando alguém me pergunta isso, eu peço que faça um levantamento da minha história de cidadão. 83 anos de idade, nunca tive nenhum aborrecimento de ordem fiscal, ordem policial, ordem judicial, nenhum arranhão na minha história. Cada um responde pela sua.